Agora nós vamos falar um pouco do Graal de Arúcho. A taça é o vaso do oleiro. A taça ou Graal é o mesmo vaso na mão do oleiro, descrito pelo profeta Jeremias. O vaso é trabalhado pelo Eterno, que nele derrama sua essência da imortalidade, seja o vinho, que é o sangue do cordeiro, seja a água da vida, que é o espírito de Arro. O graal, neste caso, não é mais DNA, é a nossa alma. O vaso precisa ser moldado, quebrado para se tornar poderoso e, e poder ser cheio do poder do eterno, sem se romper, pois o poder do eterno é um poder grandioso, glorioso. Quando o nosso vaso é cheio da glória do eterno, o mundo não pode nos conter. Tudo fica diante dos nossos pés. Seja governante, ordem oculta ou poder maligno, tudo perde seu potencial diante da pessoa cheia pelo Eterno. O vaso do Eterno é repleto de maná celestial, repleto de plasma etérico, e com isso pode realizar qualquer coisa. Este vaso é a taça da imortalidade, o corpo glorioso que pode atingir os mundos celestes e a terra milenar. Estamos diante de um grau não físico, e sim celestial. Não é por acaso que Yahushua realizou o seu primeiro milagre transformando água em vinho. O vinho simboliza seu sangue, e o sangue do, do Messias não é repassado no físico, e sim no plano espiritual. Por isso estamos diante de um grau espiritual neste caso, diferente do grau físico que é o DNA. Está escrito que todo aquele que não provar o seu sangue não é digno dele, não é digno da vida eterna. E isso é algo muito profundo. Sem beber da taça do Messias não há imortalidade, não há vida eterna. O Graal, a taça ou o vaso tem uma importância vital no simbolismo celeste. Cada pessoa que aceita Yahushua participa de seu mistério, e mesmo que não tome da taça no plano físico, ele toma no plano espiritual, quando sua alma é lavada no sangue de Yahushua. Por isso foi tão importante as bodas de Caná da Galileia, onde Yahushua transformou a água em vinho, pois nesta boda ele mostrou que veio para trazer um DNA diferente, não humano, um DNA no plano das almas e no plano espiritual o sangue de Arrúxua cria nova vida e a taça em que se bebe o vinho seja no sétimo dia do descanso e na ceia de Arrúxua se liga por analogia a taça de nossa alma o graal de nossa alma a guerra começou no início do cosmos, quando o Criador gerou a lei, um conjunto de regras para manter o universo funcionando. Quando estas regras eram quebradas, surgiu um vácuo chamado de caos, e, com isso, o poder do caos fraturou o tecido do universo, deixando a escuridão entrar. A escuridão se tornou uma energia perigosa e ela é chamada de melquerecha pelos essênios. E ela teve um cérebro. Um cérebro agotinador se formou e o nome dele é Ra Satã. Este cérebro foi chamado de Criador pelos Seres do Caos, pois ele criou hierarquias de demônios e mundos afastados do verdadeiro Criador, do Criador primordial. Com isso, o Império do Caos nasceu e se alastrou, mas Yarro não podia permitir isso não podia permitir o controle total da criação pelo caos. Por isso, ele criou um exército de anjos poderosos e uma guerra terrível se alastrou no universo. Lembram dos livros do Eduardo Spohr? Né? A Guerra de Terron e Arro? Né? Os primeiros vídeos do, do meu canal foram relatando contos e histórias que relatam essa guerra primordial entre o ser que foi gerado pela escuridão pelo caos, meu Quiresha e terron. Meu Terron que gerou, né, os seres do caos. Os deuses monstros, né? Lá como a gente viu nos livros do Eduardo Spora, a última Nephilim, né? Tudo isso aí sendo confirmado aqui. É... Os anjos já existiam antes de Satã, no céu superior, mas eu disse que Arro criou exércitos. Na verdade, ele pegou a essência angelical que já existia e criou corpos etéricos para vários deles agirem em nosso mundo. Na verdade, eu falei mundo e universo, mas poderia falar isso no plural. Pois há vários mundos e universos paralelos onde ocorre a guerra entre a luz e a escuridão, e o resultado nos atinge, o resultado somos nós, cada ato nosso, cada dor, cada alegria, cada agonia e pesadelo. Estes choques sempre ocorreram no cosmos, esta luta entre as hierarquias é eterna, como está no livro de Daniel e no Apocalipse. É o choque entre os guerreiros de Miguel e os guerreiros do dragão. Por isso, a Bíblia fala em antiga, a antiga serpente ou diabo e Satanás, pois ele é muito mais antigo do que nosso mundo. Surgiu como oposição à criação, o poder do caos e da morte em confronto com a luz e a vida. Porém, o Eterno controla tudo controla o bem e o mal para que o universo evoluísse. O universo a todo momento está sendo criado e destruído, regenerado e degenerando com o poder do caos. O surgimento dele é estudado por várias pessoas como a força atuante que é contra a luz, quando a matéria se formou na explosão original. O universo só pode se expandir com esta força oposta ou confrontando, pois faz parte da dinâmica da formação do cosmos. A luz original, a luz original, foi derramada sobre um vaso que simboliza o verbo divino da criação, o receptáculo inicial. Este vaso ficou repleto de luz, quando após milhões de anos e com isso ele parou de receber luz, pois já estava repleto e tinha que compartilhar com alguém. Quando ele parou de receber luz, gerou uma realidade oposta, pois ao bloquear a luz e a luz continuava a se derramada, já que o derramamento da luz é eterno. Isso gerou uma explosão poderosa e o vaso se fragmentou. Seu ato de parar de receber luz gerou a criação do caos ou dragão, prim dragão primordial. E quando ocorreu a explosão o dragão estava feliz com o caos, com toda a energia da luz espalhada em trilhões de partículas de matéria e gases. Foi só então que o ato da criação começou, pois o vaso, o verbo divino, é uma energia inteligente, e ele por si só começou a juntar os pedaços da matéria dispersa na explosão, como se estivesse montando um imenso quebra-cabeça. O papel do caos ou dragão é tentar impedir que o quebra-cabeça seja montado, pois, quando estiver tudo montado, não há lugar para ele, que só subsiste no caos. Desde então, subsiste a guerra entre a inteligência do vaso formada pela luz e o caos que tenta manter a confusão no cosmos. A história da criação ainda não terminou. Os anjos criadores atuam em todo o cosmos na luta contra o Dragão do Caos e seu ímpeto de destruição. O antigo dragão Tiamat, da Mesopotâmia, faz parte do ciclo dos anjos caídos Nefilins ou Anunnakis, trazendo o ímpeto do caos para a Terra, criando o sistema de Azazel, que hoje rege o mundo, condenando o homem na obscuridade. A antiga guerra entre o dragão e Miguel como está em Apocalipse 12, é o, drama, é o drama cíclico da criação. Como está em Gênesis, o mundo foi criado em seis dias e no sétimo o eterno descansou. Na verdade, esta criação é cíclica e ocorreu em sete dias do calendário divino que não é o nosso, pois um dia para é como mil anos, ou mesmo um bilhão de anos. Nós tratamos isso como sete hierarquias de anjos. Mas ao mesmo tempo são sete dimensões de tempo atuando em cada dispensação da luz divina sobre os mundos. A tentativa humana de explicar a criação é muito simplista, pois a criação a todo dia se forma, se regenera com a ação dos arcanjos, os anjos de arro, do espírito de arro, o sopro do eterno. A criação em Gênesis é voltada para a Terra, a ação do tempo divino na criação do planeta. Mas outros mundos estão sendo criados em todo o cosmos, enquanto outros estão sendo destruídos. Teoricamente, era para haver apenas reconstrução, restauração, a montagem do quebra-cabeça. Mas a ação do dragão leva muitos mundos para a destruição. E assim, a destruição tem que ser revista pelos anjos. E um novo reciclo se forma. Com isso, Yarrow, ele... Tem é uma coisa que até tá escrito no livro de Esdras, né? Que ele separa as suas sementes preciosas, os seus frutos, né? Ele, ele planta a semente, a semente dele. O inimigo dele vem e planta as sementes dele naquele mesmo mundo. Eles crescem juntos. Mas dentro... Do mundo da escolha do bem e do mal, quando chega o tempo de juízo daquele mundo de transição, ele recolhe as suas melhores frutas, as suas primícias, aquilo que cresceu e deu fruto para ele. Ele recolhe e leva esses que escolheram ele por amor, não de forma robótica, mas escolheram ele por amor, para uma nova dimensão. Uma nova dimensão. Na, no seu reino onde há muitas moradas e dessa colheita disso de boa semente que ele faz eles não passam mais pela transição de passar pelo mundo dual de escolha entre caos e entre a luz e o caos eles já passaram por esse ciclo e eles vão e colhe esses frutos colha os frutos que cresceram dessa semente que ele semeou como agricultor, como eu falei no vídeo anterior. Ele é o agricultor que semeia sementes. E em todos os mundos que ele possa ter criado antes e depois, e criará depois de nós. E tem inclusive isso numa passagem que eu encontrei na escritura. Quando eu encontrar novamente, eu vou trazer para vocês que eu vi lá muito claramente que a geração de um outro, de uma outra terra, de um outro mundo que seria criado depois de nós falaria dos nossos feitos. E eu fiquei impressionada quando eu achei essa passagem. Então toda vez que ele vai criar algo novo, as duas sementes são jogadas novamente e dessas sementes, aqueles frutos. Que geraram frutos de arrependimento para ele, que escolheram ele por amor. Ele colhe como a videira verdadeira que dá os seus frutos para Yahushua e para ele. Ele colhe e coloca no seu celeiro, no seu, no seu reino, onde há muitas casas. Né? E esse, essa colheita não passará de novo. Né? Não passará de novo pelo mundo dual da escolha. E assim ele é perfeito e altíssimo e sempre porque através da escolha no mundo dual os seres são capazes de escolher o por amor, de conhecer o bem e o mal e escolhê-lo por amor e não já serem seres programados para amá-lo. Assim como a, as bestas irão fazer com o povo no Apocalipse. Vão colocar, vão inserir um chip para que as pessoas possam adorá-los de forma robótica, né? Tá aí o transhumanismo para provar isso. A ação criadora de Arro continua em todo o universo, pois o espírito de Arro é o espírito da criação. A criação não terminou nem na terra, nem aqui onde durante a tribulação e o milênio o planeta será alterado de tudo. E depois do reino milenar, após a nova guerra contra Gog e Magog, uma criação radical se formará, onde a terra será de todo modificada. E vi um novo céu e uma nova terra, porque já o primeiro céu e a primeira terra passaram, e o mar já não existe." Apocalipse 21. 1. Bom, pessoal, esses foram trechos que eu tirei de dois livros diferentes. Um se chama Hierarquias e Dominações, e o outro se chama A Guerra Entre a Luz A Guerra Essênia Entre a Luz e a Escuridão, e para falar um pouquinho para vocês sobre a criação do vaso original. Né, que seria a taça ou o graal de Aruchma, em oposição ao luciférico e ao de Terrom, o dragão do caos. E depois de trazer essa introdução a respeito do vaso original, né, que foi preenchido de luz e se fragmentou. Né, e agora ele tenta juntar os pedaços né, no meio da criação, enquanto o caos tenta espalhar. É, eu vou estar agora trazendo para vocês a história de um vaso do livro apócrifo de Melchizedek para corroborar com essa introdução que eu acabei de fazer para vocês. Antes disso, eu vou ler só mais um, um trecho de um outro livro chamado Governo Oculto dos Aliens. Onde uma conversa entre dois personagens do livro vai estar falando mais uma vez, com um pouco mais de detalhes, sobre a questão do vaso, né? sobre as raças dos 22 dragões e sobre a guerra entre o caos e a lei do Criador. Então eu vou estar aqui fazendo uma leitura de um trechinho dessa conversa de dois personagens do livro, o Governo o Culto dos Aliens, a respeito disso. Após a sopa de algas com peixe cozinhando à parte, pois Levi não queria misturar na mesma panela. Eles começaram a falar sobre os mistérios. E Gael indagou, mirando o céu repleto de estrelas. Irmão, me fala sobre estas raças que colocam em risco a vida na terra. Que raças? Ele respondeu. Os vinte e dois dragões, orabolas. Não é sobre isso que tu irias falar? Ah, sim. Quando o criador gerou estes seres, esses universos, falo de vários universos paralelos, ele deu uma lei para todos os mundos. Estou falando da lei no não da lei de Moisés, que é específica para o povo de Israel ou Yashurum. A lei no é uma lei que era seguida na terra pelos patriarcas antes da lei de Moisés ser criada. Não tinha dieta alimentar. Não tinha dieta alimentar. Era mais um conjunto de regras que defendiam a justiça, o amor ao próximo e ao criador. Outros povos além dos patriarcas seguiam estas leis, mas é claro que estes outros povos adoravam seus próprios deuses, os anunnaks ou anjos caídos. No entanto, a lei Noaquita surgiu com a criação, e segundo Levi, havia uma lei como esta em toda a criação cósmica, ou seja, dos muitos universos paralelos. Havia uma só lei no cosmos, mas a serpente verde Tiamat, ou Apófis, tinha a missão de trazer o caos e conseguiu. Semeando caminhos malignos em vários mundos e desviando um terço do cosmo, como está em Apocalipse 12, conhecido por nós como a Batalha Prímeva dos Anjos ou a queda ou a rebelião dos anjos caídos. Mas o caos não surgiu com o Bing Bang? Está falando da explosão inicial? Ela já foi o efeito de Apofis estou falando ainda antes o big bang foi apenas um ciclo do cosmos houve várias explosões onde a matéria no cosmos se expandiu e depois se contraiu eu estou falando além do big bang entendi mas eu aprendi que o big bang ocorreu pois o vaso original parou de receber luz e com isso explodiu criando caos e o vaso é a o verbo o verbo vivo que recebia a luz do Pai transbordou. Eu também acreditava nisso, mas esta experiência me mostrou que a questão é mais complexa. Isso só seria verdade se existisse um só universo, mas são 144 mil universos. Portanto, o caos, Apophis, é ele que leva os mundos originais à destruição, levando à expansão da matéria. Segundo a mitologia egípcia, Apófis era destruído por Rá várias vezes e depois voltava a dominar. Isso nos fala do ciclo repetido do universo, dos fenômenos de expansão e contração do universo. E qual foi o papel do vaso original em tudo isso? Então, Apófis era o vaso? Não, mas Apófis, mas foi Apófis que levou à explosão originais. As muitas explosões em vários ciclos. E a Rússia é a matéria, é o verbo que se fez carne, que se faz átomo após a explosão. O cosmos precisa ser restaurado, montado quebra-cabeças, que surgiu com a explosão, para os universos voltarem a ser o que eram antes. Está meio confuso, continuou Argui e Gael. Alan estava quieto, só ouvindo. Mas fala mais sobre as raças, os 22 dragões. O caos se dividiu em vários esquadrões. A serpente Apophis criou vários povos no caos para lutar contra o Criador. Muitos destes povos foram gerados pelo Eterno pela seleção natural, mas tinham o livre-arbítrio e resolveram seguir o caos. Resolveram seguir a escuridão e se tornaram dragões, recebendo o DNA de Tiamat ou Apophis. Outras raças foram criadas pelos anjos de Apophis. São os entrantes que estão sendo colocados na Terra. Eles são criados pela engenharia genética de Apophis, usando os greys para controlarem nosso mundo. Já fizeram isso em vários mundos no cosmos. Agora, agora começo a entender a conversa foi na luz da fogueira, deitados no forro do abrigo, feito com folhas de palmeiras macias, e Gael tentou sintetizar. Então, com a ação do dragão Apófis sobre a criação, em vários mundos que se seguiu depois, muitos seguiram ele e criaram as raças dos dragões. Estas raças foram chamadas de dragões, pois seguiram o dragão, e alguma delas receberam o mesmo DNA reptiliano. Com a clonagem exercida pelos greis criando uma raça híbrida, muitos desses entrantes foram colocados na terra para dominar nosso mundo. Sim são como vírus são como vírus maligno, muitos mundos foram totalmente dominados por eles. a terra ainda não pois há anjos defendendo o planeta e ordens de anjos, como a nossa de Benjamin. Na verdade, atualmente, só uma ordem de humanos lutando ao lado dos anjos, só Benjamin. Mas depois serão outras ordens e outras tribos para a Terra colonizar o universo e colocar ordem no caos. Bem, após relatar para vocês alguns trechos dos livros que eu citei, a respeito do conhecimento do autor sobre a questão do vaso né? da taça, né? o graal original de Yahushua, né? que se opõe ao graal luciférico, né? a taça da esmeralda de Lúcifer em oposição ao vaso de barro de Yahushua, né? o verbo de arro, a palavra transformada em carne, é, nós vamos agora dar início, amados, à é, leitura do manuscrito de Abraão, a história de um jarro que foi achada nos. Uh, dentro dos compêndios das cavernas de Corã, tá? E. Nós vamos aqui estar tá relatando para vocês, esse é um estudo, é um é uma miscelânea de informações que vão de encontro a tudo aquilo que eu tenho falado nesse canal, com relação à semente, com relação a DNA, com relação à eleição genética e de duas sementes no mundo atuando. E agora depois de falarmos eu sou, em vários vídeos a respeito do grau de Lúcifer, nós vamos agora falar do vaso original. Né? Eu, após esses, esses trechos de livros que eu narrei para vocês, nós vamos entrar agora na escritura, no manuscrito apócrifo de Abraão, a história de um jarro ou a história de um vaso. Ok? Vai ser uma leitura extensa daquelas né? pessoas que não têm paciência de escutar narração, leitura de livro, é, talvez elas não possam achar um pouco enfadonho, chato, mas eu preciso estar tá fazendo essa leitura. Aqueles que têm sede e fome de conhecer. O Criador de conhecer os propósitos de arro para tua vida, você que tem o seu coração ardendo por Ele, que tem sede e fome dele, que deseja conhecê-lo, precisa. Você vai ter prazer em ouvir até o final é, tudo que estará relatado nesse vídeo. Talvez a história de um vaso, o manuscrito de Abraão. É, eu vou começar agora dar início. A leitura, eu vou estar lendo ele inteiro e talvez ele não termine nesse vídeo, talvez eu consiga ir até a metade, senão o vídeo vai ficar muito longo e talvez, eu, é, dependendo de quanto tempo fique, eu termine a segunda parte da leitura desse manuscrito em outro vídeo separadamente, ok? Então nós vamos começar. A história de um jarro manuscrito de Abraão. Primeira parte Eu estava sentado no, sob a sombra do carvalho de Mambré, junto à tenda, quando vi chegar apressadamente um dos servos de meu sobrinho Ló. Quase sem fôlego, ele passou a relatar-me sobre a tragédia. Houvera no dia anterior uma batalha entre as cidades da planície, envolvendo quatro reis contra cinco. Como resultado, Sodoma fora derrotada e muitos de seus habitantes levados cativos, entre eles o meu sobrinho Ló. A notícia deixou-me muito aflito, pois, ao mesmo tempo em que sentia que precisaria sair em seu, em seu socorro, via-me frágil, sem nenhuma possibilidade de me sair vitorioso. Sempre fui um homem pacífico e detesto aqueles que derramam sangue. Tenho muitos servos, mas poucos sabem manejar espadas e lanças, pois desde a infância são treinados como pastores. Em lugar de espadas, eles manejam bordões com os quais conduzem os rebanhos. Em lugar de escudos, carregam vasos em suas cinturas, sempre cheios de água fresca para matarem sua sede e refrigerarem as ovelhas cansadas. Em lugar de vinho para se embebedarem, carregam presos em seus cintos. Pequenas botijas com o azeite das oliveiras, com as quais untam as feridas do rebanho. Em lugar de ressonantes trombetas, eles sopram pequenos chifres, com os quais convocam o rebanho para o curral. Imaginando como seria um combate entre os meus servos e os exércitos daqueles cinco reis vitoriosos, comecei a rir enquanto gargalhava. A voz daquele que sempre me guia suou os meus ouvidos, dizendo: "Abraão, Abraão, não menospreze os instrumentos dos pastores, pois, santificados pelo fogo do sacrifício, haverão de conquistar o grande livramento. O eterno passou a dar-me ordens, fazendo-me avançar pela fé, sem saber, como tal livramento haveria de, de realizar-se. O primeiro passo foi a convocação de todos os pastores, que deixando seus rebanhos dirigiram-se ao carvalho de Mambré, trazendo seus instrumentos pastoris. Eram ao todo seiscentos pastores. Ordenei eles que eles esvaziassem os jarros, colocando neles o azeite da botija. Depois de cumprirem esta ordem, pedi que tomassem cada um a lã de uma ovelha, misturando-a com o azeite dos jarros. Depois de transmitir todas as ordens aos pastores, o Eterno falou-me: Toma agora o teu vaso, o teu único vaso, e traga-mo para mim, para que eu te mostre o que deves fazer. Tínhamos na tenda três jarros adquiridos na cidade de haran Nos dois menores guardávamos o azeite para as lâmpadas e no terceiro, que era o maior e mais bonito, guardávamos pérolas e pedras preciosas. Joias reunidas por Sara ao longo de nossas peregrinações. Julgando seu terceiro jarro escolhido, estendi as mãos para tomá-lo. Mas jarro impediu-me de fazê-lo, afirmando que, ainda que ele fosse portado de riquezas que seriam essenciais para o livramento, ele escolhera um jarro especial aquele que fora rejeitado e esquecido. Interessante, amados, a gente ver essa parte, porque o grau de Lúcifer é conhecido por ser o grau das esmeraldas, né? e ele é conhecido pelas passagens de. Isaías 14 e Ezequiel 28, por seu arcanjo que andava sobre as pedras afogueadas, de pedras preciosas e, e de joias te cobrias, né? E na verdade, e a roxa como vaso de barro que veio se vestir. Lúcifer representando esse vaso coberto de pérolas preciosas. <coughs> Desculpa. E de pérolas, como o arcanjo conhecido por não querer se submeter ao barro, né? De ver o homem como uma criatura inferior e de se achar superior pela sua beleza e pelas, pelo seu brilho, pelas suas pedras preciosas e de tudo que ele era adornado desde o princípio. Contudo, a Escritura diz que o orgulho. E a soberba dele fizeram com que ele fosse lançado ao cheol e ele perdeu toda a sua beleza e acabou vestindo a roupa de carne e osso que ele tanto desprezou. Mas, ao invés desse vaso que estava diante de Abraão, que a gente pode criar aqui uma analogia ao Lúcifer e Arro pelo contrário. Ele não viu a aparência do vaso que era mais bonito, que tinha sido escolhido para ser o portador das pérolas, das pedras preciosas de Abraão. Mas Iarão olhou para o jarro rejeitado, para o vaso rejeitado de barro, esquecido por Abraão. Então, como uma analogia de arrucho vestindo a nossa carne, vestindo a nossa natureza, para vencer no madeiro. Então vamos continuando aqui a leitura. O que, que aconteceu depois? É, ele não escolheu aquele vaso, ele escolheu o vaso rejeitado e esquecido. O vaso que aquele que for, ele escolheu, ainda disse que era um jarro especial. Um vaso especial. Aquele que fora rejeitado e esquecido. Lembrei-me do grande jarro de barro. Que nos fora presenteado por um humilde oleiro quando estávamos próximos de Canaã. Nós o pusemos inicialmente ao lado dos três. E nele colocamos os primeiros frutos escolhidos na terra prometida. E nele colocamos os primeiros frutos colhidos na terra prometida. Prestem bem atenção nisso. Tudo é analogia, tudo é sombra das coisas futuras. Não havendo, contudo, nenhuma beleza nele, Sara o rejeitou, lançando-o para fora da tenda. Sete anos depois, olha aí, ó, sete anos depois, o oleiro visitou-nos e, ao encontrá-lo abandonado junto à tenda, mostrou-nos uma maneira em que ele poderia ser útil, amarrando-o firmemente com uma corda de linho lançou ao fundo no poço. Por meio dele, os pastores passaram a tirar água para os rebanhos. Isso também pode ser lembrado para uma analogia de quando Yahushua encontrou com a mulher samaritana, e ela estava indo com o seu jarro buscar água no poço, né? E ele disse que ele daria água viva se ela pedisse. E ela falou: "Mostra-nos onde tem essa água viva, para que eu não mais precise te retirar aqui com o poço, aqui no poço. Então você vê que tudo na escritura, ela se interliga, ela se combina, ela se, ela se, ela tem uma harmonia que a escritura toda, apesar de tudo que fizeram com as escrituras, elas têm a sua harmonia, né? E aí, esse humilde olheiro ensinou a Abraão e Sara como usar aquele vaso, aquele jarro, com utilidade de forma útil, né? E aí ele acabou servindo para tirar água do poço. E a água que era tirada do poço servia para dar água para os rebanhos para matar a sede do rebanho. Olha isso, e a ruxa como a água da vida. Seguindo as orientações do Eterno, dirigi-me ao poço, fazendo emergir de suas profundezas o jarro esquecido. Ao vê-lo repleto de água, lembrei-me do momento em que, ele, em que ele fora lançado ali, vazio e seco. Depois de esvaziá-lo, o Eterno ordenou-me transferir para ele o azeite dos dois jarros menores bem como as joias do terceiro. Como sobrara muito espaço vazio no jarro, o Eterno ordenou completá-lo com azeite novo de oliva. Ao concluir essa tarefa, o Senhor mandou-me fazer um longo pavio de lã, devendo ficar uma de suas pontas mergulhadas no azeite e a outra suspensa sobre o vaso. Depois destas coisas, o Eterno ordenou-me a acender o pavio com o fogo do altar. Ao aproximar-me do fogo sagrado que ainda ardia sobre o sacrifício da manhã, uma pequena fagulha saltou para o pavio e, pouco a pouco, foi se alimentando do azeite até tornar-se numa labareda que podia ser vista de longe. Com o um vaso nos ombros, comecei uma longa caminhada rumo às cidades da planície, sendo acompanhado pelos pastores. Logo começaram a surgir escarnecedores que, ao verem-me com aquele vaso incandescente em pleno dia, passaram a dizer que eu ficara louco. Ao espalhar essa notícia, muitos vieram ao meu encontro, aconselhando-me a retornar para a tenda abandonando aquele jarro que seria capaz de destruir a boa reputação que eu havia conquistado entre eles. Então a gente vê aqui, a gente pode observar que toda vez que você carrega com você a luz de arro, que é a a luz do mundo, a fagulha que saltou do fogo sagrado, o fogo sagrado representando arro, e a fagulha que saltou dele entrando no jarro. Né? Olha isso, a fagulha que, que saiu do fogo sagrado entrando dentro do jarro, que simboliza aí a matéria, né? como a gente viu nos trechos do livro que eu estava lendo para vocês alguns trechos lá sobre é, o que aquele autor estava falando a respeito do vaso original. Né? A palavra de arro, o verbo de arro que se fez matéria para poder ajuntar aquilo que foi quebrado, aquilo que foi rompido, né? Então, a gente vê que quando a gente carrega a luz de arro, né? Nós somos motivos de zombaria, de desprezo, né? De falta de crédito das pessoas, né? Isso já tinha acontecido com Abraão e seus pastores e todos que viram ele carregando aquele jarro. Com aquela fagulha, com aquela luz então vamos continuar aqui para ver o que, que aconteceu quando lhes falei sobre os exércitos e sobre minha missão juntamente com os pastores eles concluíram que de fato eu ficara louco tentaram me tirar me o vaso pela força mas agarrando-me a ele impedi que o tirassem de mim envergonhados diante de tudo aquilo Muitos pastores começaram a afastar-se. imagina vocês né, a cena: né, Abraão carregando um vaso com uma fagulha de luz durante o dia, e aí as pessoas tentando tirar aquilo dele, e ele se agarrando aquilo igual um doido: Não, deixa o meu vaso, esse aqui é o meu vaso. E as pessoas realmente deveriam ter achado que ele era louco. E aí os pastores ficaram, os pastores de Abraão ficaram muito envergonhados com aquilo, começaram a afastar-se alguns retornaram, né? Agora voltando aqui à narrativa. Alguns retornaram para suas tendas, alguns abandonaram Abraão pelo caminho. Retornaram para suas tendas, enquanto outros uniram-se àqueles que riam de meu comportamento estranho. Sentindo-me sozinho, com aquele pesado vaso sobre os ombros, comecei a angustiar-me ansiava encontrar alguém com quem pudesse compartilhar a minha experiência, mas todos lançavam me olhares de reprovação. lembrei-me de Sara, minha amada esposa, ah em obediência à voz do eterno, haviam trilhado por muitos caminhos, estando ela sempre ao meu lado, animando me a prosseguir mesmo nos momentos mais difíceis. com certeza. Sara me traria consolo e as forças para continuar firme. Conduzindo o jarro da salvação. Enquanto avançava pelo caminho, pensando em Sara, ela surgiu no meio da multidão. Ao dirigir-me a ela, fiquei surpreso e desalentado ao notar em seus olhos o mesmo desprezo daqueles que zombavam de mim. Lembrando-me, lembrando-me da ordem do Criador de que teria de libertar meu sobrinho Ló. Fui andando sozinho pelo caminho. Às vezes o caminho, às vezes a gente tem que caminhar sozinho. Em alguns momentos da nossa caminhada com o Roxa, a gente tem que caminhar sozinho, que às vezes a multidão, não conseguem enxergar aquilo que a Arro está nos mostrando e nos deu como missão começam a ser uma pedra de tropeço porque talvez porque eles não queiram isso para a vida deles ou talvez porque eles perderam a visão talvez porque não seja o tempo ainda deles verem aquilo que a Arro quer que eles vejam então muitas das vezes a gente vai acabar se vendo sozinho carregando o jarro da salvação para cumprir uma missão, a missão que Arro deu para cada um, em certos momentos da nossa vida, a gente vai ter que caminhar sozinho, confiando em Arro e Arrocho, de que a gente está no caminho que ele nos, nos chamou lá no início, né? no primeiro amor, na primeira essência daquela mensagem, da promessa que a gente recebeu anteriormente. Então, vamos continuar aqui a narrativa. Fui andando sozinho pelo caminho. Ao colocar-me no lugar daqueles que me achavam louco, eu dava-lhes razão, pois, em condições normais, nenhuma pessoa sai de casa sem rumo definido levando em pleno dia um vaso com uma labareda, afirmando estar marchando contra os exércitos de cinco reis. Realmente parecia se tratar de uma grande loucura. Mesmo assim. A despeito de todas as humilhações e palavras contra mim, eu avançava rumo ao vale. Toda aquela. Toda aquela zombaria foi finalmente diminuindo à medida em que me distanciava do cavalo de Mambré. Começaram a sobreviver ao meu coração muitas dúvidas quanto ao meu futuro. Ficava, às vezes, aflito com o pensamento. De que toda a minha experiência, desde a convocação dos pastores até aquele momento, poderia ser de fato demonstração de insanidade. Cheio de dúvidas, comecei a pensar na possibilidade de abandonar à beira do caminho o jarro, retornando para a tenda. Esses eram os conselhos de alguns pastores e amigos, conduídos de minha solidão. Ainda vinham ao meu encontro, aconselhando-me a retornar. Ali, diziam, eu poderia conquistar novamente a confiança dos pastores, voltando a ser, quem sabe, até mesmo um sacerdote honrado como antes. Sobre o altar, diziam, havia um fogo muito maior do que aquele que eu carregava sobre os ombros. Estava a ponto de retornar, estava a ponto de retornar, quando Sara veio ao meu encontro. Contando-me sobre o desprezo que muitos pastores lançavam contra mim. Ela estava consternada, pois toda aquela desonra recaía também sobre ela, ao ponto de não sentir mais desejo de permanecer junto ao altar. Depois de alertar-me, Sara passou a falar-me de um plano. Poderíamos, quem sabe, nos mudar para uma cidade distante onde esqueceríamos todo aquele vexame, esquecendo-me da voz que me mandara seguir uma planície respondi eu estaria disposto a acompanhá-la para qualquer lugar se ela permitisse que eu levasse aquele jarro ele seria o nosso altar aquecendo e iluminando nossas noites com sua chama ao ouvir sobre o vaso sara ficou novamente irada Afirmando não entender minha teimosia em continuar levando sobre os ombros aquele símbolo de vergonha e desprezo. Depois de dizer-me tais palavras, voltou-me às costas, retornando para a tenda. Angustiado por não poder Sara, prossegui rumo ao futuro incerto, sendo orientado unicamente pela chama, cujo brilho aumentava à medida que as trevas adensavam-se. Comecei a meditar sobre aquele fogo que me acompanhava com seu brilho e calor. Eu estava acostumado a ver o fogo sagrado entronizado sobre o altar de pedras em meu aos louvores de muitos pastores, entre os quais me destacava como mestre e sacerdote. Naqueles momentos de adoração, eu me vestia com os melhores mantos e fazia questão de realizar o sacrifício somente quando todos os meus servos estivessem reunidos ao meu redor, para que ouvissem meus conselhos e advertências. Na hora do sacrifício, eu erguia minha espada desembainhada e, com palavras amedrontadoras, proclamava a grandeza do Senhor dos Exércitos, o Criador Todo-Poderoso, que dominava sobre os céus e a terra. Vibrando a espada num movimento ameaçador, eu representava diante dos meus pastores a imagem de um criador severo que está sempre pronto a revidar qualquer afronta. Depois dessa demonstração de soberania e poder, eu tomava uma ovelha das mãos de um pastor e a amarrava sobre o altar para ficar lá patente a ira divina. Eu pisava sobre o seu pescoço, golpeando-a severamente até vê-la perecer. Depois eu descia do altar e ficava esperando pelo fogo sagrado, que jamais deixou de manifestar-se sobre o sacrifício. Eu aprendera desde a infância a reverenciar o fogo sagrado, crendo-se ele uma revelação visível do Eterno, o grande arro invisível. Até então eu o vira como um fogo único e indivisível. Agora, ao transportar em humilde jarro a chama que se desprendera do altar, meus pensamentos agitavam-se com o surgimento de um novo conceito sobre o Criador, o conceito de um Criador sofredor, que é capaz de desprender-se do grande ser representado pelo fogo, para acompanhar o pecador em sua jornada. Arrependido, prostrei-me diante do jarro e chorei amargamente. Estava consciente de que todo o zelo demonstrado junto ao altar tinha por finalidade a exaltação de meu orgulho. E não do amor daquele que me acompanhava pelo caminho. A gente pode ver aqui, então, amados, que tudo que Abraão fazia era de forma religiosa, porque ele foi criado no meio de um povo pagão, religioso, ali na terra de Ur dos Caldeus, na terra da Babilônia, onde os seus pais serviam. A e todo e todo o sistema pagão daquela época, que era idólatra, extremamente idólatra, extremamente religioso, extremamente querendo mostrar as grandezas dos seus deuses né? Deus da guerra, Deus disso, Deus daquilo, Deus do trofão, Deus do fogo, Deus da água e das tempestades aquela coisa toda. E. Acaba que fica dentro da gente ainda, até quando a gente sai do sistema religioso, a gente carrega um pouco dessa religiosidade com a gente, mas naquele momento em que, a, em que Abraão estava tendo uma experiência com o próprio Arro, com o próprio Arushua, ele te e Arrúxua revelou para ele um novo conceito sobre o pai, um pai sofredor, que é capaz de se desprender. Né? Ele tirou uma fagulha de si, ou seja, e é um pedaço de arro encarnado para nos trazer a redenção através do sofrimento, para trazer o cumprimento da promessa a Dom Eva. E vamos ver aqui o que aconteceu de interessante depois. Quando ele chegou a essa compreensão, a essa compreensão e esse entendimento, o que foi que aconteceu? Arrependido, Prostrei-me diante do jarro e chorei amargamente. Estava consciente de que todo o zelo demonstrado junto ao altar, né, o símbolo da nossa religiosidade, do nosso zelo de querer estar é, tá sempre certo, querer sempre ter razão, a né? o, o exaltação, isso é a exaltação do ego, do nosso ego inferior. Tinha por finalidade a exaltação do meu orgulho. E não do amor daquele que me acompanhava pelo caminho. Subitamente, gravou-se na minha mente a convicção de que aquela pequena chama que se desprendera do fogo sagrado era uma representação do Messias prometido, porque desde Adão e Eva o Messias foi prometido. Então, todos os patriarcas que vieram desde Adão, até os tempos do, de, do cumprimento dessa promessa, conheciam essa promessa. Não foi só a partir de Abraão, Isaac e Jacó que a promessa do Messias foi falada. Desde antes, desde Adão e Eva foi prometido o Messias. Foi prometido o Salvador. Que, então ele continua aqui era uma representação do Messias prometido que se desprenderia do eterno para ser o iarro conosco companheiro em todas as nossas jornadas. Ao sobrevir-me esta convicção, a chama alegrou-se. Olha aí, ó, a chama que representava a Via se alegrou quando ele teve essa convicção, quando ele recebeu essa revelação de iarro dentro do coração dele. A chama se alegrou. Tornando-se mais brilhante e calorosa. Com o coração transformado, prossegui pelo caminho rumo ao vale, levando sobre ele, levando sobre os ombros o jarro que me trouxera, depois de tanto desprezo, a alegria de uma nova compreensão sobre o caráter do Criador. Momentos difíceis começaram a surgir em minha caminhada, quando ventos frios, vindos do Mar Morto, começaram. Ventos frios vindo do mar morto começaram a arremeter-se contra a pequena chama, procurando apagá-la. Muitas das vezes isso acontece conosco também. Muitas das situações difíceis que a gente passa na vida com pessoas, com situações, elas tentam apagar a chama de arruxo dentro de nós, do nosso timo, do nosso coração. Eu a amparava com o meu corpo, andando muitas vezes de lado e mesmo de costas, mas sempre avançando rumo ao vale. Que você possa também proteger a luz de arroxo dentro de você, dentro do seu coração, não deixe nada arrancar a luz e o fogo de arroxo de dentro de você. Ao romper a luz do dia, achei-me a um passo da planície. Comecei então a encontrar pelo caminho muitos rebanhos que eram conduzidos por rudes pastores. À medida em que avançava entre eles, ocorriam tumultos e confusões, por muitas ovelhas e cabras assustavam-se com a chama, pois muitas ovelhas e cabras assustavam-se com a chama de meu jarro, debandando-se por todas as partes. Isso fez com que a maioria dos pastores ficassem. Irritados com a minha presença em seu, em seu meio, sabendo que não poderia ficar retido naquele vale, prosseguir rumo a Sodoma. Enquanto avançava, começou a acontecer algo interessante. Muitas ovelhas, meigas e submissas, começaram a acompanhar-me. Eram poucas a princípio, mas pouco a pouco seu número foi aumentando, até que passei a andar com dificuldade devido ao grande número de ovelhas que me seguiam. Olha aí, ó. Você passa por dificuldade, por humilhação, por desprezo, por zombaria. Mas se você prossegue protegendo a chama de arrucho dentro de você, ele vai fazer com que outras pessoas sejam iluminadas por essa, por essa luz e aquecida por esse fogo que ele representa, por essa chama que ele representa. Né? E elas vão começar a querer ouvir aquilo que você tem para dizer. Então, continuando, começaram a acompanhar-me. Eram poucas a princípio, mas pouco a pouco seu número foi aumentando, até que passei a andar com dificuldade devido ao grande número de ovelhas que me seguiam. Ao longe eu podia ver os pastores enfurecidos pela perda de suas ovelhas mais bonitas. Parece até uma profecia para os dias de hoje, né? Os pastores enfurecidos, porque quando começaram a ouvir sobre a verdadeira chama, sobre o verdadeiro Yahushua, sobre o nome, elas começaram a sair de debandada de dentro dos currais, das, da, dos templos religiosos, né? E os pastores hoje, que se, se nomeiam pastores, ficam enfurecidos, ficaram enfurecidos e ficam enfurecidos ao ver as ovelhas abandonando os currais para seguir a chama, para seguir a verdadeira chama, para seguir a verdadeira luz, que é a ruxo. Então, ao longe eu podia ver os pastores enfurecidos pela perda de suas ovelhas mais bonitas. Ao chegar à cidade de Sodoma, encontrei-a vazia e devastada, seguindo os rastros deixados pelos exércitos e pela multidão de cativos, fui aproximando-me cada vez mais, Do alvo de minha missão, ao chegar à campina de Dan, pude avistar ao longe o grande acampamento dos soldados, ao pé de um outeiro. Sem pressa, encaminhei-me para lá, conduzindo meu novo rebanho. Do alto do monte, pude observar o acampamento em toda a sua extensão. Havia ali milhares de soldados comemorando a vitória. Enquanto isso... Centenas de cativos jaziam, amontoados no meio do arraial, humilhados e sem esperança, humilhados e sem esperança. Diante desse quadro, fiquei imaginando como poderia se dar o livramento. Minha presença despertou curiosidade em alguns soldados, que, ao ver-me com o vaso fumegante, aproximaram-se. Quando me perguntaram sobre o motivo de minha presença naquele lugar... Eu disse-lhes que vieram a libertar meu sobrinho Ló. Minhas palavras tornaram-se motivo de muitos gracejos em todo o acampamento. Depois disso, passaram a escarnecer de Ló. Ou seja, eu, Abraão já chegou lá dizendo, né? Chegou lá com aquele monte de ovelha e com o jarro, com aquela chama, e já chegou dizendo que veio para libertar o sobrinho, né? Os. Os soldados, os guerreiros que tinham ali começaram a caçoar dele, né? Lógico. E aí, depois começaram a escarnecer de Ló. Só que aí depois a coisa foi ficando pior. Continuando o texto, diz: Em pouco tempo toda aquela zombaria transformou-se em gritos de vingança. E proclamaram que na manhã seguinte todos os cativos seriam exterminados, começando pelo meu sobrinho Ló. Olha a situação. Enquanto eu tentava imaginar o que o Eterno poderia fazer para alcançar o livramento, vi surgir ao longe o vulto de pastores. Vulto de pastores que se encaminhavam em minha direção, vindos de Sodoma. Pensei a princípio que fossem os pastores inimigos que vinham arrancar-me o rebanho conquistado com amor. Tal receio logo desapareceu, dando lugar a um sentimento de muita alegria quando descobri que eram os meus pastores fiéis. Eles foram se aproximando em pequenos grupos de doze. Olha aí, mais uma simbologia, grupos de doze, até alcançarem o um total de 300 pastores. Ao olhar para eles, pude notar em seus semblantes, em seus semblantes, os sinais de uma grande luta espiritual que tiveram que enfrentar para estarem do meu lado. Contaram-me da experiência de muitos companheiros que, desanimados, haviam lançado fora o azeite e a lã de seus vasos, retornando para suas tendas. Falaram-me de como, na noite anterior, haviam aprendido a amar a luz de meu jarro, que para eles tornaram-se como uma estrela que os guiava na escuridão. Olha que coisa! Alegrava-me com a presença de meus pastores humildes, quando vieram em nossa direção Aner, Escol e Manré, acompanhados por quinze homens armados. Ele, eram eles Fiéis amigos que, conhecendo os perigos que enfrentaríamos naquele vale, vieram a socorrer-nos para que não atrapalhassem o plano divino, pedi-lhes que permanecessem escondidos até o alvorecer, quando receberiam orientações sobre como participar da missão. Comecei a orientar os pastores, seguindo as instruções da voz divina que soava dentro da chama. Né? Parece até uma, uma, não uma repetição, né? na verdade com Moisés foi uma repetição. Né? A voz que fala dentro da chama, da sarça ardente que apareceu na sarça para Moisés, foi a mesma voz que saiu do fogo, da chama que se desprendeu do altar e que estava no jarro de Abraão. Comecei a orientar os pastores segundo as instruções da voz divina que soava de dentro da chama. A primeira tarefa dos pastores seria cuidar do rebanho até o anoitecer. Ao retornarem, ordenei que amarrassem os novelos de lã embebidos em azeite na ponta de seus bordões, colocando-os dentro dos jarros, deveriam ser mantidos suspensos de boca para fora. Melhor, suspensos de boca para baixo. Passei a incendiá-los com o fogo da minha labareda, até que as trezentas tochas ficaram ardendo, mas ocultas no interior daqueles vasos. Ordenei a quarenta de meus corajosos pastores, que, no momento indicado por um sinal, deveriam avançar silentes para o meio do acampamento, circundando todos os cativos que jaziam amontoados no meio do arraial. Ao mesmo tempo, os 260 pastores restantes deveriam circundar todo o acampamento, aguardando pelo sinal de que quebrassem os vasos com os chifres. Orientado pela voz da chama, indiquei-lhes os sinais. Quando a última tocha se apagasse no acampamento, deveriam ficar atentos pois uma pequena lamparina seria acesa por um dos cativos assim que a lamparina começasse a arder deveriam correr cada um para o seu lugar evitando qualquer ruído para que não fossem notados o sinal para quebrarem os vasos com os chifres erguendo bem alto a tocha era o apagar da lamparina depois Dessas orientações, os 260 pastores, ocultos pelas sombras da noite, espalharam-se pelo vale e ficaram esperando pelo momento de se posicionarem ao redor do acampamento. Enquanto isso, os 40 se posicionaram próximos a uma passagem vulnerável, através da qual haveriam de alcançar os cativos. Já era alta. Já era alta noite quando a tocha do último soldado apagou-se, sobrevindo completa escuridão e silêncio sobre o arraial. Entre os cativos havia um homem que naquela noite vivia a maior angústia da sua vida. Era o meu sobrinho, que depois de tornar-se alvo de tantos abusos e humilhações, tomara conhecimento do castigo que os aguardava pelo alvorecer. Naquela noite. Ló tinha seus pensamentos voltados para o seu tio. Lembrava-se com arrependimento do momento em que me deixara, mudando-se para a campina de Sodoma. Em seu desespero, senti o desejo de rever a minha face e pedi-me perdão por ter se afastado de mim justamente naquele momento. Ló foi atraído pelo brilho de uma tocha que ardia sobre o outeiro. Ao fitar o brilho, imaginou estar tendo uma visão, pois o mesmo revelava-lhe a face do seu querido tio. Querendo mostrar-me o seu rosto, Ló apalpou em meio às trevas até encontrar uma pequena lamparina que trouxera em seu alforje. Frustrado, percebeu que não havia nela nenhum azeite. Concluiu que a lâmpada apagada e seca era um símbolo de sua vida vazia e sem fé. Sem desviar os olhos de meu rosto, iluminado pela chama do jarro, num desprezado gesto de fé, Ló apalpou o pavio de sua lamparina, descobrindo nele um resto de azeite. Curvando-se, passou a ferir as pedras do fogo, até que uma faísca saltou para o pavio. Sem que soubesse, Ló estava comandando, com seus gestos, os passos para um grande livramento. Os trezentos pastores, ao verem o tênue brilho da lamparina, encaminharam-se rapidamente para os seus postos e ficaram aguardando apagada a pequena chama. Desde o momento em que Ló erguera-se com sua diminuta chama, fiquei olhando para os seus olhos que fitavam os meus. Vi que sua face trazia sinais de indizível angústia e maus tratos. Mesmo assim, pude Pude ler em seus olhos que a esperança e a fé ainda não o haviam abandonado. O foguinho de sua lamparina, contudo, não resistiria por muito tempo. Era necessário que se apagasse para sinalizar a grande vitória. Quando a escuridão voltou a cobrir a face de Ló, meus trezentos pastores arremeteram os chifres contra os vasos que mantinham ocultas ocultas as tochas ardentes. Um forte ruído, como de cavalaria em combate, ecoou por todas as partes enquanto as tochas eram suspensas pelos bordões. Os trezentos chifres usados até então para conduzir o rebanho soavam agora como trombetas de conquistadores. Todo o acampamento despertou num único salto e sem saberem como escapar de tão terrível investida que partia de fora e de dentro. Os soldados começaram a lutar entre si, enquanto meus pastores permaneciam em seus lugares, fazendo soar os chifres. Os cativos ficaram muito espantados, a princípio, mas pouco a pouco foram tomando consciência do grande livramento que estava se operando em seu favor. Quando amanheceu, revelou-se aos nossos olhos um cenário de completa destruição. Todo o Arraial estava coberto por milhares de corpos rasgados pelas próprias espadas e lanças, somente uns poucos conseguiram fugir daquele acampamento de morte, mas foram perseguidos pelos meus dezoito aliados que estavam armados, sendo alcançados em roubar, situada à esquerda de Damasco. Enquanto isso, os cativos agora libertos Recuperavam todas as riquezas que haviam sido saqueadas pelos inimigos. Isso é interessante, amados, porque é exatamente o que vai acontecer nos últimos dias. Né? Os exércitos da Loja Branca e da Loja Negra, né? do Maitreya, da primeira e da segunda besta, vão ser confundidos por Iarro. Para que a salvação possa alcançar aqueles que estarão resistindo às perseguições daquele tempo. E do mesmo jeito que aqui, no livramento de Abraão, os soldados entraram em guerra um com os outros, e se entraram em confusão com os outros e destruíram uns aos outros, assim também as hostes de Lúcifer com as hostes de terror vão entrar em guerra, vão se destruir mutuamente uns aos outros. Vai vir o juízo de Arro, o juízo dos anjos sobre eles. Nós também estaremos nesse tempo pregando a promessa de Arroxo para os povos que estarão ali, que estarão resistindo à besta. E uma grande vitória será dada, tanto aos 144 mil, como àqueles que conseguiram sobreviver. E ouviram o chamado do Eterno. Tudo são sombra das coisas futuras. Continuando do cimo do alteiro, enquanto eu vibrava com alegria dos cativos naquela manhã de liberdade. Enquanto eu vibrava com a alegria dos cativos naquela manhã de liberdade, Ouvi a voz do Eterno falando-me no meio da chama. Este livramento que hoje se concretiza. Nossa, olha, nem me lembrava que ia vir essa parte agora. Mas já estava falando para vocês, ó. Este livramento que hoje se concretiza representa o livramento que hei de operar nos últimos dias, salvando os remanescentes de teus filhos, do cerco de numerosas nações que se aliarão a Gog. Com o propósito de destruí-los. Naquele dia em que triunfarem sobre o meu povo, a minha indignação será muito grande, e contenderei com ele por meio da peste, do fogo e do sangue, chuva inundante, grandes pedras de saraiva, fogo e enxofre farei cair sobre ele, sobre as suas tropas, e sobre os muitos povos que estiverem com ele. Os muitos povos que estiverem com ele, esses povos são povos de fora, não são povos da terra, tá? Assim eu me engrandecerei vim indicarei a minha santidade e me darei a conhecer aos olhos de muitas nações e saberão que eu sou Iarro e sobre a casa de Davi e sobre os habitantes de Jerusalém derramarei o espírito de graça e de súplica olharão para mim a quem traspassaram, prantear-me-ão como quem planteia por um unigênito e chorarão por mim como se chora amargamente pelo primogênito. Naquele dia haverá uma fonte aberta para a casa de Davi e para os habitantes de Arroxalém, para remover o pecado e a impureza. Interessante você notar aqui que. E ele conhece, não existe o tempo. O tempo ele é uma coisa inerente a nós aqui nessa dimensão, nessa terceira dimensão. Então, da onde ele está ele conhece o que há de acontecer, aquele que revela o que foi, o que é e o que há de vir. Então ele já conhecia os nomes que seriam chamados patriarcas, ele já conhecia Davi, tanto é que ele conhece os eleitos antes da fundação do mundo, talvez você se pergunte como é que ele já estava falando de Davi, já estava falando de Levi, né? já estava falando do, da, da parte lá da terra que foi dada a Adão mas o Criador e a árvore nos conhece antes da fundação do mundo, então, quando ele trouxe essa revelação a Abraão, ele já estava falando de algo que ele já tinha visto. Porque ele está além do tempo além do tempo, além do espaço. Ele já conhecia cada um dos eleitos, cada um deles, antes da fundação do mundo. Então, dando continuidade aqui aonde a gente parou, né? Abraão disse. A chama que para mim tornara-se uma representação do Messias prometido apagou-se no momento em que descia o encontro dos pastores e de muitos cativos agora libertos. Cheios de alegria e de admiração, todos queriam saber como tornara possível tal grande livramento, somente com a utilização daquelas tochas e chifres. Falei-lhes da importância daquele fogo que se desprendera do altar para libertá-los naquele vale, identificando-o com o Messias Salvador. Ao ver que todos carregavam em seus corpos e mantos a sujeira da escravidão, olha isso que interessante. Ao ver que todos carregavam em seus corpos e mantos a sujeira da escravidão, convidei-os a seguirem-me até. O Rio Jordão, onde poderiam banhar-se para a purificação de seus pecados, pois aquele era o Dia do Perdão. Antes de partir, o Rei de Sodoma veio ao meu encontro, prometendo-me dar-me todas as riquezas recuperadas naquela manhã. E eu recusei sua oferta, para que jamais alguém possa dizer que eu me enriqueci com aquele saque. Pois é, né? Mas alguns pastores dizem né, que o dízimo que Abraão pagou para Melquisedeque era o dízimo dos despojos de guerra, né? Mas muitos não conhecem esse apócrifo nem a história do manuscrito de Abraão a respeito do vaso. Continuando. Permanecemos acampados às margens do Rio Jordão. Do Rio Jordão. Nas proximidades de Jericó, por quatro dias. Naquele dia de descanso, todos ficaram livres das impurezas, deixando-as nas águas do Jordão. Esse era um preparo especial para nossa subida aonde? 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 A Salém, um preparo especial para nossa subida a Salém. Comemoraríamos a vitória. Do dia de Sucote, cheios de alegria, iniciamos uma caminhada ascendente rumo à cidade de Salém. Inconscientes da feliz surpresa que nos aguardava, eu segui à frente, tendo ao meu lado Ló e suas duas filhas. Atrás vinham os trezentos pastores conduzindo o grande rebanho. À medida em que avançávamos, Comecei a notar que o meu jarro tornara-se muito pesado. Ao baixá-lo, fiquei surpreso ao descobrir que estava repleto de pérolas e pedras preciosas de variados tamanhos e brilhos. Ao avistarmos ao longe a alva cidade, começamos a ouvir sons de uma grande festa. Acordes harmoniosos repercutiam pelos montes enquanto avançávamos pelo caminho. minha curiosidade em conhecer aquela cidade e seu jovem rei era imensa. Pois muito já se ouvia sobre sua grandeza e fama. Tratava-se de um reino, um reino não era um país nem uma cidade, como a cidade das planícies, né? Era um reino. Tratava-se de um reino diferente, onde os súditos eram treinados não no manejo de arcos e flechas, mas no domínio de instrumentos musicais. Melquisedeque, o seu jovem rei, regia todos com um cetro muito especial, uma alaúde, pelo qual pagar um preço elevado. Enquanto crescia em mim a alegria por estar nos aproximando da cidade do grande rei, vimos uma multidão vestida de linho fino, puro e resplandecente saindo ao nosso encontro. Vimos uma multidão vestida de linho puro e resplandecente saindo ao nosso encontro. Todos tangiam instrumentos musicais e cantavam um hino de vitória. À frente, da, à frente da multidão, vinha um jovem tocando um alaúde, trazendo na fronte uma coroa repleta de pedras preciosas que brilhavam sobre a claridade do sol potente. Eu tive a certeza de que aquele era o tão aclamado rei de Salém. Bom, amados, aqui eu encerro essa parte do vídeo, se você quiser saber o que que vai acontecer nesse encontro de Abraão com Melquisedeque na sua chegada junto com os pastores, os pastores vitoriosos, com seu sobrinho Ló na cidade de Salém, na cidade Alva, onde os seus habitantes só tocavam instrumentos e música e o seu rei vinha dançando e cantando com eles... Se você, se você quer saber o desenrolar desse encontro... que a escritura nos mostra de forma resumida... muito pequena a respeito de Melquisedeque... E se você quiser saber detalhes surpreendentes... desse encontro de Abraão com Melquisedeque... o que foi revelado para ele... quais foram os mistérios compartilhados com ele sobre a sua descendência e sobre o futuro dos seus descendentes e da sua semente não perca o próximo capítulo dessa história que tem a ver comigo, tem a ver com você, tem a ver com todos os eleitos, com todos nós que esperamos ansiosamente, ardentemente a vinda de nosso salvador e a e de arro no corpo Melchizedek preparado para a redenção do nosso corpo e de um sangue purificador do nosso DNA de uma nova natureza não percam o próximo capítulo dessa história onde eu vou estar dando continuidade sobre esse encontro de Abraão com Melchizedek e de tudo que Melchizedek passou para Abraão naquele momento ok continue aí com a finalização desse vídeo e — até o próximo capítulo. Eu quero ser um vaso novo Transforma-me, Senhor Quebra o meu orgulho, as minhas razões, as minhas vontades em tudo aquilo que desagrada Ti